Olá, queridos amigos, sejam bem-vindos e bem-vindas ao Pão Nosso de Cada Dia, comigo, André Luiz Querini Vilar. Que Jesus e os bons espíritos nos envolvam em mais um dia em que estamos juntos por alguns minutos para refletirmos, analisarmos e ponderarmos a respeito de uma frase, de uma história, de um pensamento. Hoje estaremos vendo uma frase de minha autoria, mas antes eu vou te pedir, dê o seu like, comente no vídeo, compartilhe, são pequenas ações que muito nos ajudam. Hoje vamos ver uma frase de minha autoria contida no livro Passos de Luz, volume 3, capítulo 51, Brilhar a Luz. Pouco servirá a oratória inflamada, a inteligência primorosa, o raciocínio adestrado, se as obras não caminham pelo bem comum. Eu me lembro de um célebre escritor espírita que tivemos, Richard Simonetti. Tive a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente quando vim a Itapira, ficava na casa de meus pais. Temos palestras dele aqui no canal da TV, A Caminho da Luz, no YouTube. Escreveu dezenas de livros e há uma história em uma de suas obras que caminha perfeitamente com a história, com a frase de hoje. A história é a seguinte: havia um palestrante espírita extraordinário, com uma memória, uma oratória, tinha técnica de passar informações, era um verdadeiro professor, fazia as pessoas se emocionarem, levava as pessoas às lágrimas, passava emoção nas histórias que interpretava, era um verdadeiro orador, na acepção profunda da palavra. E naquele centro espírita, que este orador ia com regularidade, havia um senhor que sentava na primeira fileira. Já era um senhor maduro, já era um homem com uma certa idade, estava sempre na casa espírita, naquele mesmo lugarzinho. Passavam-se os dias, os meses, os anos. Quando terminava a palestra, aquele senhor ia em direção do confrade, orador, e lhe agradecia pelas belezas que ministrou naquela noite, pelas palavras que ensinou, pelo emprego do conhecimento que aplicou. As pessoas estavam em êxtase. Era um orador muito querido naquela casa e também muito querido por este senhor que lhe ouvia. Depois de algum tempo, este senhor retorna para o mundo espiritual. Este orador foi uma vez na casa espírita, não lhe viu. Foi a segunda vez e não lhe viu. Na terceira vez, chamou o dirigente da casa espírita e perguntou: cadê o senhor fulano de tal que se sentava sempre na primeira fileira? No final da palestra, vinha ao meu encontro, conversava comigo. É a terceira vez que eu venho na casa e eu não noto aquele senhor. Tem informações a respeito dele? O dirigente diz: tenho. Aquele senhor, o fulano de tal, ele retornou ao mundo espiritual. Já tem aproximadamente 6 meses que ele nos deixou. E ele faz muita falta. Ele era alegre, comunicativo, participativo. Ele nos incentivava, nos encorajava. Estava sempre pronto ao trabalho. O orador ficou entristecido porque havia criado um vínculo com aquele senhor e a vida continuou para este orador. Quando ele desencarnou, o orador, ele foi para um lugar não tão bonito quanto ele imaginava. Ele imaginava que as pessoas estariam aplaudindo, estariam lhe recepcionando, e ele não encontra nada disto. Se revoltou, amargurou, até que ele acalmou e fez uma prece. Quem veio ao seu encontro? Aquele senhor. Aí ele voltou a ficar encolerizado. Mas como pode eu fazer as pessoas chorar e o senhor vem me buscar com esta luz imensa e linda? E aquele senhor disse: pois é, enquanto você falava pela inteligência e pouco ouvia os seus próprios ensinamentos, eu ouvia e procurava chegar em casa e pôr em prática o que você
e outros companheiros me ensinavam. Quem desta história nós somos? Aquele que ouve e pratica ou aquele que fala e imagina que a mensagem é apenas para o outro? Pensemos nisto, mas pensemos agora.